こんにちは、バイスのゆかです。今回紹介するのはブラジルの最重要建築家、その名もオスカー・ニーマイヤー。このインタビューをした時点でなんと彼101歳、惜しくも昨年末に亡くなってしまったんだけど、その直前まで最前線で活躍していた大巨匠なんです。今回バイス、そんなおじいちゃんを相手に偉大な功績の数々、人生哲学、さらには人生に欠かせないという女性に対する考えなどなど、とことん聞いてます。オスカー・ニーマイヤーの功績をめぐる旅に行ってらっしゃい。Eu me lembro quando era garoto, tinha uns 10 anos, eu gostava de desenhar com o dedo no ar, assim. E a minha mãe perguntava, menino, o que você está fazendo? Eu dizia, estou desenhando. Eu desenhava assim, parecia que estava vendo desenho, até eu corrigir, se fosse preciso. Eu sou arquiteto e acho que o desenho me levou para a arquitetura. Eu tive sorte. O primeiro trabalho que eu fiz foi uma igreja na Pampulha, um conjunto. Eu tinha o quê? Eu tinha uns 38 anos já. Eu fiz uma igreja diferente. Eu fiz uma igreja que era só as curvas da igreja. Eu chamei o portinário, que era o pintor, para fazer a pintura dos azulejos na fachada. A igreja ficou sem aprovação durante uns 2 ou 3 anos. Depois apareceu um bicho mais inteligente e aprovou. Porque antigamente havia uma certa tendência a repetir a forma das igrejas. Hoje não. E eu fiz isso, eu tinha há 50 anos atrás já. O presidente Kubitschek, que fez Pampulha, fez depois Brasília. Ele veio aqui no escritório e me disse, Oscar, nós fizemos Pampulha, agora vamos fazer a nova capital. E aí começou aquela aventura de Brasília, a correria, a cidade longe de tudo, não é? E eu preocupado em fazer uma arquitetura diferente. Eu sabia que o tempo era curto, mas isso não influiu para fazer uma arquitetura mais simples, não. Quando eu fiz o Palácio Alvorada, por exemplo, eu fiz a cobertura em curvas, as colunas em curvas, um tipo de coluna que ainda não existia. De modo que a forma diferente desse palácio deu um pouco de importância à minha arquitetura, não é? E ela se divulgou. Porque a minha preocupação, desde o primeiro projeto que eu fiz, foi a integração das artes. Eu acho que a arquitetura e as faixas devem se reunir. Se você ver os prédios da Renascença, eles não seriam tão importantes sem as pinturas neles executadas. Né? Quando faço um prédio, eu não me tranquilizo antes de ver aquele... Ele cria espanto, ele cria emoção. Quando falo de arquitetura, eu tenho logo vontade de mudar de assunto. O que me interessa é falar sobre os problemas da vida do ser humano, né? Eu morava numa rua que era uma ladeira.
A gente jogava futebol com ele de baixo para cima. O futebol e a praia. Saía do colégio e vinha correndo para a praia. Eu me lembro, a gente ia para a praia às 6 horas da manhã, chegaram os barcos com os peixes já, e o pessoal comprando peixe na areia. Né? E é de manhã, o céu ainda vermelho, né? Silhueta dos barcos se aproximando. Agora, se você fala em mulher, está bem. A mulher é fundamental. Né? E mulher bonita, então, é um espetáculo. Nada mais bonito que o corpo de uma mulher perfeita. Né? A gente vai procurar a forma mais bonita. Às vezes pode coincidir com o corpo da mulher, mas não é esse o nosso objetivo. A gente quer a forma pura, diferente, que corresponda ao cálculo e que dê ao projeto de arquitetura uma sensação diferente. A arquitetura está na cabeça. A gente é capaz de fazer um projeto sem pegar no lápis. Se o problema foi simples, eu sentado aqui, eu posso fazer o projeto. Eu imagino a ideia, imagino o local, imagino o projeto que eu vou fazer, penso as diversas soluções, chego a uma solução, posso ver a coisa que se tivesse já realizada, até o interior. Os croquis de trabalho. Tem um croquis também de desenho livre, mulheres. Esse daqui é um estudo de uma escultura que foi feito em Cuba. Um dragão? É o capitalismo querendo devorar um cubano. Bonitas. Isso é na Espanha, por exemplo. Também tem um museu. Então está sendo construído. A culpa é a culpa que eu te expliquei, que foi feita em um dia. Conta aí como é que você viu, ele esteve lá. Conta como é que você viu a culpa lá. Essa culpa ela abriga o museu e ela foi feita num sistema de forma inflável, né? Que ela aparece em questão de horas, você... Mas eu cheguei que passou pelo terreno, o terreno estava limpo, não tinha nada. Dia seguinte ele chegou e tinha uma cuba de 40 metros. Vai ser uma obra muito importante na Espanha, porque ainda não está pronta, eles já estão surpresos com as formas que estão surgindo. Lá na Europa não tem um conjunto assim. Tem melhores até, mas isso aí marca que é diferente, é obra de arte, é invenção. A arquitetura hoje é o concreto armado, que tudo permite. Não há razão para a gente ficar na linha reta. Às vezes eu reduzo o apoio e a arquitetura se faz generosa. E a gente pode intervir na estrutura e procurar a forma que a gente deseja. A arquitetura é engraçada como as coisas mudaram. Primeiro as casas se distribuindo nas ruas. Às vezes no Brasil, por exemplo, casas de 2 pavimentos. Depois passaram a ser apartamentos e tudo foi se modificando. Na Espanha, a cidade acabou crescendo em direção ao mar porque era a solução natural. As cidades sempre foram modificadas. A própria natureza vai mexer no urbanismo e na arquitetura. Quando o gelo dos polos começar a descer com mais intensidade e o mar crescer, que pode crescer além de 2 metros, todas as cidades litorâneas vão ter que pensar no assunto, que é uma coisa que vem da natureza e modifica. Nós temos que crescer, pensar nos espaços, se dentro de uma cidade a vida não vai se fazer mais independente para cada bairro, para evitar as grandes caminhadas, que o problema do acesso, da condução, está se tornando grave também. Quando o mundo for melhor, o que vai acontecer?
As residências serão mais simples, não divididas entre favela e palácio, não é? E os grandes empreendimentos humanos, os teatros, os museus, os estádios, vão ser maiores ainda, que todos vão poder frequentar. Porque hoje o mais pobre não usa nada. Ele não conhece a arquitetura, conhece longe. E a arquitetura que eu faço, pelo menos eles vão gostar de olhar, porque é uma surpresa diferente, porque eles não vão participar de nada. Então o arquiteto tem que estar ligado ao problema político também, como qualquer cidadão. O resto, a vida é um minuto. Se você tomar contato com o corpo, você vê tão pequenininho, você não tem a menor importância. Bom. Então tem que ser mais simples. Pensar que é importante, ninguém é importante. É pensar que ele ser mais útil. Né? É isso.